Fala aí, galera. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez aí, seu amigo Carlos Maggioli. No vídeo anterior aí, eu agradeço muito as curtidas de vocês, entendeu? Os comentários. Pô, cara, ajuda muito. Muito obrigado a todos, entendeu? Sem restrição, nada. Comentários, crítica, eu agradeço muito mesmo. Hoje eu tô aqui na empresa. Fui trabalhar na obra ontem, distante daqui, deu ruim, né? O tempo não ajudou e o tempo ainda tá um pouco fechado, ó, tá escuro, entendeu? Aí o patrão não arriscou ir pra lá pra perder o dia, porque só pra ir pra lá é quase 2 horas de viagem. Aí você vai, fica lá, não faz nada e volta, vai gastar quase 4 horas nessa brincadeira aí, 4, 5 horas aí, entendeu? Vem aí mostrando pra vocês hoje, eu cheguei hoje na empresa aqui de manhã, e já vi um cuidado melhorzinho que já deram na máquina, entendeu? Eu limpei aqui, tirei a sujeirada que tava aqui na esteira, né? Gastei um tempo danado, me sujei todo. Aí eles começaram a preparar a esteira da máquina aí, entendeu? Deram uma pinturinha aí. E, pô, ajuda muito. Eu tô esperando o óleo de motor chegar pra mim poder fazer a substituição desse óleo, entendeu? Mas agora eu só tô mostrando mesmo esse vídeo aí pra agradecer vocês pela curtida, pelos comentários, entendeu? E, cara, eu não tenho palavras pra agradecer a vocês aí, sempre acompanhando meus vídeos aí, entendeu? Aí eu tô aqui na empresa, os caminhões tudo parados, esse caminhão tava na obra, a obra deu um tempo, esse caminhão aqui reformamos, né, pra trabalhar. Tá parado também, porque tá sem serviço. Sem serviço, fazer o quê? Esse aqui não é a vovozona, né? É o vovozão. Esse aqui é um ancião da empresa. Estamos reformando aí. O patrão tá reformando ele. Aí tá estudando em encurtar. Botar ele toco, entendeu? É um 1313. Acho que é 7,6 ou 7,8 o ano dele. Eles estão querendo encurtar esse caminhão, mas tá reformando a cabine, entendeu? Tá dando uma moral aí. Aí estamos aqui na garagem aqui para ver o que vai fazer hoje, entendeu? Aí deve ter umas bobeirinhas aí, uns detalhes na pintura. Mostrando para vocês aqui que o dia a dia, assim, quando eu não tô no trecho, eu tô na empresa aqui, aí fazendo A, ou B, ou C. A gente não pode parar, entendeu? Aí, mostrar para vocês aqui também o rodante aqui dessa máquina. Vai mexer também, porque os dentes estão todos gastos. Aí, ó. Tá bastante gasto. Aí, conforme você força para girar para um lado ou para o outro para andar, ele acaba trepando ou pulando a corrente. Entendeu? Essa esteira acaba soltando. É o lado crônico dela, é esse aqui. O de lá tá esticadinho, ó. O de cá já tá mais arriado, ó lá. Valeu, galera. Aí, daqui a pouco também eu volto aí, continuidade no vídeo aí. E agradecendo vocês, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, não vou fazer continuidade não. Eu vou encerrar ele por aqui. Aí mostrando pra vocês aqui também que essa caçamba aqui, vai preparar ela. Estamos estudando aí entre trocar essa base aqui da lâmina, entendeu? E essa ponta aqui, tá sem um dente, quebrou há muito tempo. O patrão vai ter que comprar o encaixe original daqui pra ser feita a solda. Valeu, galera. Obrigado aí por tudo, pelas curtidas, pelos comentários, tá? E vocês podendo continuar me acompanhando, se inscrevendo no canal aí, gostando dos vídeos, entendeu? Comentando, eu agradeço muito, valeu? Um forte abraço aí do seu amigo Carlos Maggioli. Tamo junto, galera.